Então era você! Por que você voltou? Eu não sei. Pra que você voltou? Mas se você se aproximar da Lucrecia, eu juro pela memória do meu filho morto que eu te mato. Não tem por que se preocupar, senhora. Há muito tempo que a sua filha deixou de ser importante pra mim. Não queira tentar me enganar, porque eu sei perfeitamente que vocês já tiveram um contato. E se a Lucrecia esteve nesta casa, não foi para falar com seu pai, nem com a sua santa mãe, não é? Está equivocada, senhora. Porque aqui ela não esteve, pelo menos não comigo. Maldita hora em que você decidiu voltar para perturbar a nossa vida. Eu lamento muito que pense desse jeito, mas essa também é minha cidade. Ninguém vai me proibir de estar aqui. Não fala assim comigo. Sua arrogância me provoca náuseas.